Sabrina, pelo amor de Deus, para de bobeira, volta pra casa. Eu vou mudar, tá? Você vai mudar mesmo? Vou mudar. Tá bom. Então eu volto. Oi? Boa noite, é a entrega do restaurante? Ah tá, tô descendo. Ah, pode colocar aqui, por favor. Com licença. Peraí. Você é o anjo que me ajudou naquele dia. Sim. Passei aqui outro dia, eu tava preocupado, pensei em você várias vezes, passei aqui várias vezes. Inclusive, para saber se está tudo bem, se conseguiu resolver o problema. Você não tem ideia do tanto que você me ajudou. Muito obrigada. Realmente foi um anjo enviado por Deus. Obrigado. Ah, peraí, eu vou pegar o seu dinheiro. Não preciso. O que eu fiz foi de coração. Tá bom, então, mas pode ter certeza que eu vou colocar uma gorjeta no aplicativo, tá? Obrigada, viu? Obrigada novamente. Boa noite. Boa tchau. O que você está falando desse entregador aí? É um conhecido meu, que aliás, Fred, me ajudou em um momento muito, muito difícil. Tá lembrado? Que lindo. É impressionante como é que um pobre reconhece o outro, né? Eu te tiro do subúrbio, meu subúrbio não sai de você. É impressionante, igual meu pai falava. Entregador vai ser sempre entregador. Esse povo é tudo igual, não dá. Tá bom, amor. Agora vamos jantar pra comida resfriar. Aliás, eu tenho que dar uma gorjeta pro entregador. Não vai dar gorjeta coisa nenhuma, não. Você tá achando que meu dinheiro é capim? Volto. Oi, amiga. Tô conversando com você, mas tô aqui me arrumando pra parada. Ai, eu fiquei sabendo que a parada esse ano vai ser virtual. Que legal! Vai sim, mas me ajuda a escolher um look pra parada. Mas vai contando. Ah, ontem ele ficou super nervoso por causa do entregador do aplicativo. Amiga, cuidado, hein? Ele te xingou? Que você acha desse? Ai, esse tá ótimo! Vai com esse, você vai arrasar. Ah, ele disse que eu era a defensora dos fracos oprimidos, me chamou de burra, essas coisas. Ih, o famoso agressor. Nada, amiga. Ele é assim mesmo, é coisa de homem. Ele só queria meu bem. Na verdade, eu acho que ele tava preocupado, sabe, de descer na rua sozinha. Então por que ele não foi? Ele ainda tentou culpar você pelo ocorrido. Isso já é violência, hein? Eu atendo mulheres que sofrem violência todos os dias no meu consultório. E esse? Para, né? Você tá exagerando. Você achou? Não, eu não tô falando do Luke. Eu tô falando do Fred. Tudo bem, né? Que ele é chatinho, mas chamar ele de violento já é demais. Chatinho. Chatinho. Ele parece mais um machinho bem violentinho. Presta atenção, pobre menina iludida. Ai, Lu, você tá igualzinho a ele. A diferença é que ele é lindo, né? Já você... Mas eu te perdoo porque eu não sei viver sem você, tá? Aliás... Esse tá péssimo, tá horrível. Tira. Tá, eu vou tirar. Ah, a paixão deixa essas mulheres cegas mesmo. Mas eu concordo, você realmente não conseguiria viver sem mim. Se não fosse eu, você seria uma criatura horrível que assustaria todas as pessoas com a sua feiura. Cala a boca, olha o que você fala. Sabrina, cadê aquela camisa cinza de treino? Tá na segunda gaveta do armário. Tá, depois você pega ela lá pra mim. Ih, o homem não consegue achar a camisa sozinho. Eu te ligo depois, tá? Vou lá pegar a camisa pra ele. Vai lá ajudar o poderoso chefão. Mas daqui a pouco eu te ligo pra falar mais. Vai lá, amiga. Nos falamos amanhã. Porque agora eu tenho uma ação política importantíssima. Lutar pelos nossos direitos. Já que eu não sou escrava de homem mandão nenhum. Beijo e até amanhã. Mas agora é sério. Fica de olho nesse cara. E não faz todas as vontades dele, tá? Tá bom. Até amanhã. Beijo. Divirta-se. Ai, tô preocupado com a Sabrina. Esse cara não é bom pra ela. Ai, eu preciso ajudar minha amiga, mas eu não sei como. Mas eu vou ficar de olho nele. Vem cá. Por que você tanto fala com esse Luciano aí, hein? Cara inconveniente, né? Ih, tá com ciúmes, é? Não tô brincando, não. Você acha que eu não sei que ele fica falando mal de mim aí pelas costas? Outra coisa, não quero mulher minha conversando com outro cara o tempo todo não, tá? Ai, Fred, para. O Luciano é meu amigo desde a adolescência, tá? A gente se fala o tempo todo e além do mais você tá careca de saber que ele é gay. Não tem por que se preocupar. Ah, ele é gay. É. Ele é gay. Então mais um motivo pra você parar de falar com aquele cara. É, com aquela bicha louca que além de me fazer passar vergonha quando chega nos lugares, fica em volta de um monte de gayzinho aí e fica falando de homem e indecência. Eu não quero mulher minha no meio dessa gente, tá? Ah, indecência.
Como assim você não me quer no meio dessa gente? Essa gente são os meus amigos, tá? Não me interessa. Tenho nome e uma posição social pra zelar. Não quero mulher minha no meio dessa gente sem moral, você tá me ouvindo? Ó, melhor você já ir dando um jeito e parar de falar com ele, tô te avisando. Sem moral. Olha só, eu não vou parar de falar com ninguém por causa de ninguém, entendeu? Bom, você que sabe. Vou treinar. O que foi? Nada. Tô com dor de cabeça. Pode parar. Já até separei uns videozinhos pra gente ver de novo. Pra quê? Pra você me bater? Naquela noite você me machucou toda. O que foi? Virou virgem? Engraçado, Fred. Não foi você que agora mesmo veio falar da moral, da índole, do nome a zelar e dos bons costumes? Entendi. Aquela bicha louca lá que tá fazendo sua cabeça, né? Aposto que você falou tudo com ele sobre a gente também. Não, claro que não. Pode falar. Pode falar que no mínimo você deve estar satisfazendo a mente doentia dele. Olha só, deixa eu te falar uma coisa. Eu te dou tudo aqui do bom, do melhor. Agora você vem falar que não quer fazer sexo? O que é isso? Espera aí! Eu sempre trabalhei e nunca dependi de homem nenhum. E se tem alguém pervertido nessa história, não é o Luciano. É você. Cala a boca, Mati. O que é isso, Fred? Você tá falando para com isso. Fred, para com isso. Isso é o boiola, né? Fred, para com isso. Solta! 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 O que é isso? Virou norma agora? Todo dia com essa cara? Você me estuprou! Estuprei? Vai vir com a historinha agora? Historinha? Sabe, Fred, eu nunca pensei que você fosse assim. Assim como? Homem? Sai fora. Tomando café, obrigado. Eis com a tratante. Falou que ia me ligar mais cedo e nada. Oi, Lu. É que essa semana tá muito tumultuada. Eu tô cheia de trabalho. Que chato. Mas... é só trabalho mesmo, amiga? É sim. Pode ficar tranquilo. Olha, amiga. Eu acho que não é só isso. Se você estiver sofrendo algum tipo de agressão, tem um aplicativo, ele se chama MG Mulher. É só você colocar o telefone das pessoas que você confia. Ah, tá bom, Lu, eu vou fazer essa dieta. Mas agora eu tenho que desligar, eu tô com muita... Desliga logo, eu já falei que eu não quero ser conversando com esse cara. Por que você insiste em me desrespeitar? Que desrespeitar o quê? Ele é meu amigo e sabe muito bem que você é um mau caráter. Tá, eu vou falar mais uma vez pra ficar bem claro, tá? Eu não quero você falando com esse cara, deu pra entender? Amiga. Amiga. Alô. Eu quero fazer uma denúncia.